Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Esse podcast é um oferecimento da loja online Tudo Low Carb. E o que é a loja online Tudo Low Carb? Bom, a Tudo Low Carb é uma loja que vende, como o próprio nome já diz, somente produtos que se encaixam numa dieta low carb e cetogênica. Lá você vai encontrar de tudo, desde farinhas de amêndoa, farinha de amendoim, farinha de coco, farinha de linhaça, adoçantes, xilitol, eritritol, estévia, dentre muitos outros temperos e produtos naturais feitos com comida de verdade. O mais legal é que a gente conhece a dona, é a Eliana, a gente já até entrevistou aqui no podcast, e a Eliana nos garantiu que ela está sempre procurando na internet para garantir que a Tudo Low Carb tenha os melhores preços dos adoçantes xilitol, eritritol e da farinha de amêndoa, que, segundo a gente, são os ingredientes mais importantes se você quer fazer receitas low carb. Então, se esse é seu caso, se você quer comprar xilitol, eritritol e farinha de amêndoas com o melhor preço da internet, é só você acessar tudolowcarb.com.br, porque lá é garantido que você vai encontrar. E você pode aproveitar para comprar diversos outros produtos low carb com qualidade. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse áudio que você vai ouvir agora foi extraído do nosso grupo do Telegram. Lá a gente compartilha gratuitamente dicas e sacadas e informações que não saem em nenhum outro lugar. E de vez em quando, aqui no podcast, a gente vai pegar alguns dos momentos que os leitores mais gostaram e compartilhar com você. Se você quiser fazer parte desse grupo, é grátis. É só você acessar senhortanquinho.com/telegram. Você vai estar inscrito assim no nosso canal, no Telegram. É muito bom, é grátis, tem várias dicas. A gente avisa dos novos textos e vídeos também. É super tranquilo, recomendo que você faça isso. E vamos lá para o episódio de hoje. Fala, Tanquinho, fala, Tanquinha, Guilherme falando aqui, como é que está o seu dia? Hoje eu queria convidar vocês a uma reflexão que eu fui instado a fazer por causa de um direct no Insta, no Instagram. O que aconteceu é que uma leitora nossa, né, uma seguidora nossa, mandou o story assim de uma nutricionista falando que não pode fazer cetogênica porque não dá para seguir por longo prazo, não tem energia para treinar e causa vários maus à tireoide, né, vários males à glândula tireoide. E perguntou se a gente tinha alguma coisa para comentar especificamente sobre a tireoide, que ela tem medo de sentir mal. Daí a gente indicou um artigo nosso sobre isso, se você quiser acessar depois, procura no Google Sr. Tanquinho Cetogênica Tireoide, que você encontra. E indiquei esse artigo e também a entrevista, né, o podcast 60, com o Dr. Rodrigo Bomeni, que é endocrinologista e explica um pouquinho a relação entre dieta low carb, cetogênica e a saúde da tireoide. Ele também explica como funciona essa glândula e tal. É bem detalhado, é bem legal, porque é tudo baseado em evidências. Isso que me surpreendeu, na verdade. Que ela falou que já tinha ouvido o podcast, mas aí ficou em dúvida. Ao ouvir esse story da Nutri, que não tinha nenhum tipo de evidência, não tinha nenhuma explicação. Ela simplesmente soltava, assim, no ar, essa informação, que é falsa, no caso, né? Cetogênica faz mal à tireoide. Ninguém consegue seguir por muito tempo. E não pode, você não vai ter energia para treinar. Então ela só soltou essas coisas, essas bombas, né, de terrorismo, que não são verdadeiras, porque, como a gente mostrou no podcast com o Bomeni e no artigo sobre cetogênica e tireoide, não é verdade essa parte. A de que ninguém consegue seguir também não é verdade, né? A gente mesmo, que não é, nossa, nenhum super-herói, nem nada assim, segue a cetogênica 90, 95% do tempo, e vários alunos nossos do curso Guia Dieta Cetogênica também, e também consegue treinar muito bem, obrigado. No caso, eu acabei de voltar de um treino na academia, aqui é 1:30 da tarde agora, onde eu tô no momento, no Porto, em Portugal, e tô em jejum, tomei um cafezinho preto de manhã, treinei, tô fazendo uma dieta cetogênica, ontem comi, sei lá, 30 gramas de carbo no dia todo, e hoje não comi nada. Então é mais um mito, né, que se espalha, e eu queria convidar a reflexão justamente isso, né? Quantas vezes a gente não fica alarmado por conta de uma coisa que é simplesmente falsa, uma informação que é jogada por aí, do tipo, low carb envelhece, cetogênica faz mal à tireoide, quem faz cetogênica não tem energia para treinar. É só jogada essa informação, sem nenhum contexto, sem nenhuma explicação, nenhum motivo, parece que a pessoa não tem que se justificar, não tem que provar para fazer uma acusação dessas. E aí depois todo mundo fica desesperado. Então o que eu queria fazer é justamente esse convite, né? Dois convites. O primeiro é essa reflexão de quanta certeza a gente tem nas coisas, né? De não duvidar do que a gente já leu e estudou por conta de alguém
que não dá explicação nenhuma, só jogar uma frase sem nenhuma evidência por trás dela. Então, o convite primeiro é esse, da reflexão. E o segundo diz respeito justamente à parte do cetogênica para quem treina, né? Será que a gente consegue treinar a cetogênica? É verdade que sim, mas será que tipos diferentes de treino influenciam? Quer dizer, será que é o mesmo tipo de pensamento de quem faz corrida de 100 metros, de quem faz maratona, de quem treina musculação na academia, como foi o treino que eu acabei de fazer, de quem faz natação, de quem faz muay thai, de quem faz crossfit? Qual será que é a verdade por trás disso? E eu e o Rony preparamos uma aula muito, muito bacana sobre esse assunto e vai ser ministrada hoje, às 7 horas da noite, do horário de Brasília. Queria convidar você para participar. Vou deixar o link aqui embaixo para você se inscrever, garantindo a sua vaga. E esse link é legal por dois motivos, né? Primeiro é que você garante a sua vaga na aula, colocando seu e-mail lá. E o segundo é que você, clicando nele às 7 da noite, você vai diretamente para a aula. Vou mandar um lembrete aqui às 7 da noite também, quando a gente estiver entrando online, para você poder participar. Mas é isso, convido você a assistir essa aula. Ela é uma aula grátis que a gente está ministrando e vai ficar no ar por apenas uma semana. Depois só vai ficar disponível para os alunos do programa Guia Dieta Cetogênica. Então tem dois links aqui embaixo. O primeiro para assistir a aula grátis ao vivo hoje. Pode mandar pergunta, interagir com a gente, vai ser muito legal. E o segundo para conhecer o programa Guia Dieta Cetogênica, tá certo? Nos falamos mais tarde. Um forte abraço do Sr. Tanquinho. Esse podcast está sendo oferecido a você por nós, isso, por mim e pelo Rony e pelo nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O Guia Dieta Cetogênica é um curso em vídeo com todas as informações passo a passo para você seguir uma dieta cetogênica de sucesso. E como bônus para você que escuta os nossos podcasts, a gente colocou dentro do programa, na área de membros especial, todos os nossos produtos já publicados até hoje. Então, são dezenas de livros de receitas, são centenas de receitas. Tem também o nosso livro de texto e teoria, né, das 120 dúvidas sobre alimentação saudável respondidas, que foi elogiado inclusive pelo Dr. Souto, pelo Rodrigo Bomeni, pelo Danilo Balu e por vários e vários convidados que já passaram pelo nosso podcast. E tem tabelas, infográficos, textos explicativos, resumos em PDF, um grupo secreto no Facebook e muito, muito mais. Então, convido você a conhecer o nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O jeito mais fácil de fazer isso é acessando senhortanquinho.com/gdc. Letra G de guia, D de dieta e C de cetogênica. senhortanquinho.com/gdc. Você vai ter acesso ao programa completo e a gente vai amar te receber lá dentro da área de membros. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.